Faz, amor. Ai, não tem dom. Maria Clara! Um baralho. Isso mesmo. A mamãe. Tô bravo, faz assim, tô bravo. Nossa! Eu tô bravo com você, papai. Faz. Tô bravo com você, papai. É. Tô bravo com você, papai. Faz? Tô bravo com Você você, é doida. papai. A outra também me ganhou, essa aqui também. Tô bravo. Esse jogo, eu acho que esse é o jogo mais legal da Barbie que eu já joguei. Eu vejo Porque bastante. tem outros, né? Aqui aparece o símbolozinho da Barbie, só que ela aparece outro símbolo. Essa estação aqui é onde? Tá tão lindo. Gordo. Eles caem daqui, ó. Licença, criatura. Aqui de cima.